Para começar a comparação, o Samsung Galaxy S20 FE é um smartphone 4G dual chip com 16 cm de altura, 7,4 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o iPhone 8 Plus é um aparelho 4G com entrada para somente um chip e com 15,8 cm de altura, 7,8 de largura e 0,7 de espessura. Na parte da frente, o S20 FE tem display infinito de 6,5 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e a câmera frontal de 32 megapixels. Já na parte da frente do iPhone 8 Plus, temos display de 5,5 polegadas Full HD, botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 7 megapixels. Agora, na parte traseira do S20 FE, vem a câmera principal tripla de 12, 8 e 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do iPhone 8 Plus traz somente a câmera principal dupla de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o S20 FE foi lançado com o sistema Android 10 e processador octa-core, junto com 8 GB de memória RAM. Já o iPhone 8 Plus veio com iOS 11 e processador hexa-core, ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 4500, o S20 FE tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o iPhone 8 Plus conta com bateria 2691 e com armazenamento de 64 ou 128 ou 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do S20 FE são o design de cores vibrantes, as câmeras com inteligência artificial, estabilização óptica e zoom de até 30 vezes, e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do iPhone 8 Plus são o desempenho rápido e eficiente, por causa da harmonia entre software e hardware, a estabilização ótica e o zoom óptico de 2 vezes na câmera traseira e a proteção contra água e poeira. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.